família, no mais, certo? Grande final aí no bagulho. Gratidão a quem deu atenção até aqui. Quem não deu atenção, sinto lhe informar, mas vocês perderam uma edição muito foda, certo? Amanhã tá nas ideias com vocês. Final, família, dá atenção aí! No bagulho, certo? Vou estar chamando o primeiro MC. Vocês vão estar gritando naquele formato, naquele modelo. Ok? Ok. Da hora? Da hora. Diretamente de Goianazes, certo? Correto, né? Ok. Diretamente de Goianazes, um dos maiores campeões da Batalha da Norte. Certo? O moleque é brabo. Zica no bagulho. Um dos das revelações da Batalha da Aldeia. Revelação no país inteiro. Cola pra cá! Fasque! É uma disputa de freestyle, certo? E agora pra enfrentar a fera base na batalha. Ó, eu vou falar aqui, mano. Vocês vão gritando conforme eu vou falando, certo? Um dos maiores campeões da Batalha dos Estudantes. Classificado pro estadual de São Paulo. A fera, o brabo, NLE Dobre. Cadê ele, cara? Agora vocês dois, ó, se aproximem do EZ. Vocês vai pra perto do EZ. E agora, família, vocês juntam mais aí, ó. Final é perto, final é perto, final é sem espaço. Vem mais, final é sem espaço, família, encosta. Você pode puxar, você não, pai. Porque você é louco. O cara é doido. Aí, ó, 40 segundos, Zé. Eu sei, caralho. Vai chegar, pai. Vai chegar. Aê, o Coisa falou pra não ficar colocando o beat do 7 mob. Não, vai ser do mob 7 mob. Não, porque ele falou que tá derrubando o beat da Norte. Aqui não derruba, não, pai. Aqui é libanês, seu louco. Esse beat derruba a vibe, né? Aê, Dopré na voz, certo? Naquele modelo, rápido e rasteiro, sincero e brasileiro. Quem quer batalha boa? Grita sangue! Sangue! Vamos aí, DJ! Vamos aí, cara! Esse aqui é o recado do dia, hein? Ele vai puxar aqui, ó! Desse lado aqui, Big Mike. Dia 30, você já sabe. Vem comigo. Essa aqui é um recado pra você, hein? Esse é um recado pra. Dia 30, você já sabe, mas não é nem sobre isso. Aí, tá tudo nas suas costas, pô. Isso aqui é um desabafo, isso aqui é um desabafo. Ei, se você puder, vem me pagar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? A palavra emprestado necessito devolver. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Tá dito, hein? Desse lado que vocês sabem. Pou. Independente se eu tiver aleijado, eu vou continuar a correr. 40 segundos de ataque, pra quem não tem muito a dizer. Só sentir, transmitir, coração e energia. Ritmo e poesia, eu tô tendo uma parada cardíaca. O meu coração tá querendo parar de rimar. E o meu cérebro tá precisando que eu continue a naufragar. Eu não vou afundar, eu sei. Você conversa conversando, você rima conversando. Por isso que é ser humano. Você troca ideia quando tá rimando, mas sabe que isso é um fato. Se eu quisesse trocar ideia, eu não vinha pra batalha pro super chat. Por isso que agora você é um engraxate. Pra te mostrar que pra conversar comigo, você não precisa mandar um hiper chat. É só você trocar uma ideia, manda multi. Senão eu vou te atropelar, calmo, um pezinho de uma mamute. Eu troco ideia na batalha, porque trocar ideia é se expressar. Errado tá você que não troca, que achar que trocar ideia é só flertar. Mano, cê tá ramelando. Eu posso trocar ideia na batalha, sempre que eu rimo eu tô conversando. Vinte até para, vinte até volta, eu vou voltando no compasso. Sem maldade eu vou te matando, você falou que suas pernas vai dar um passo. E vai dar um passo, vai caminhar, mesmo se agora eu tirar. Então pra Guarulhos, só com cotoco, agora você vai voltar. Entendeu como é, meu mano, desse jeito agora cê não é o aleijadinho. Porque, mano, a arte dele é barroco e cê tá borradinho. Cê tá todo borrado de bater de frente comigo. Cê tá ligado? Eu vou te bater, mas com todo respeito, porque cê é meu amigo. Mas cê sabe como é, mano, você sabe como vai. Desse jeito, mais uma vez, cê vai perder pra mim, como toda vez você cai. Faz barulho pra esse primeiro, Aldi! Com aquela vontade, barulho pra quem gostou das rimas de Dopré. Barulho pra quem gostou das rimas de Basque. Que um a
1-0, certo? Mas tudo que vai... Volta! Aquele pique, naquele naipe, naquele modelo. Jogamos pro alto aqui, certo? Pessoal da direita, pessoal da esquerda, pessoal aqui do meio. É trap, bro. É arrastão. Vai arrastar? Ele que tem que deixar. Se ele arrastar, nós podemos ir na deixa. Já é Big Mike. O baile tá pesado, só combo lotado. Do copo pro alto, moleque da Gal de XRE. Mata esse cara no pé. Mata esse cara no pé. Baile pesado, moleque bolado da Grau de XRE. Mata esse cara no pé. Mata esse cara no pé. Eu rimo conversando e isso é verdade. Porque eu sou mesmo fora e dentro da roda, meu mano. Eu não preciso montar um personagem. É desse jeito, eu vou conversando em qualquer lugar. Porque dentro da roda, fora da roda, em qualquer quebrada, eu sempre tenho ideia pra trocar. Você entendeu que é desse jeito? E a resposta eu mato no peito. Eu sempre tenho ideia pra trocar e também sempre tenho o máximo respeito. Porque em qualquer lugar eu sei sair e sei chegar. Da batalha é melhor você saber sair, porque MC da batalha eu sei tirar. Você entendeu como é que é? Você vai ser tirado. Mas eu sei que você não aceita tiração. Então mesmo você não aceitando, vai ser contra a sua vontade que agora eu vou matar esse cuzão. Eu vou voltar pra Guarulhos, o cotoco. Todo mundo vai achar que eu tô morto. Vou provando que eu sou um louco. Sabe por que eu volto o cotoco? Pois na roda eu sou freestyleiro. E se eu cheguei aqui pra voltar o cotoco, é que eu me entreguei por inteiro. Vou mostrar agora aqui na minha frente. Você vai ficar pasmo. Não preciso flertar, pois você vai ficar pasmo. Com a plateia tem um relacionamento sério. É que eu te dou um pau e eles gritam de orgasmo. Sabe que nem precisa gozar. Você pode interagir. Ideia você pode ter pra trocar. Faço meu respeito é só no GTA. Você sabe que isso é comum. Sabe por que eu não te respeitei? É porque o meu respeito você não merece nenhum. Terceiro! 4-2-2-2. Esse lado vocês sabem. Beat longo! Toda vez vai ganhar larga, mano. Logo igual paciência. Ai! Eu fui. Beijo a Rana Rosa. Beijo pros nossos sorteados. Forte abraço. Batalha, batalha União Sinistra, Zim e Norte, tá rolando, hein, gente? Não parece comer não, hein, rapaz? Aí não. Tá ligado? Tá fazendo um lanche, pai. Terceiro round na voz, certo? Terceiro round tá na voz. Tá ligado, família? Último round da noite. Levanta a mão nessa porra. Levanta a mão. Vai começar no bagulho. E a batalha só vai começar quando o geral tiver com a mão pro óleo. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Aí, se o chefe vai arrastar no grito, vai tá aí, bro. Irmão. É você que vai puxar. Não, também. É o aluado, é o aluado. É o aluado. Você tem nada a ver com isso. Aluado vai puxar o grito. Vê com o CMC aí, rapaziada. Vou puxar um pesado, hein, mano. Para de novo. Caralho! Nós é o rap, trap, funk. Pop, quem ama essa cultura grita hip hop! Rap, trap, funk, pop, quem ama essa cultura grita hip hop! Fala demais, falou que a plateia tem orgasmo. Essa rima foi normal. Quando eu rimo a plateia não grita de orgasmo. O prazer da minha rima é muito mais do que carnal. Aí quando eu rimo a plateia tem orgasmo. Na verdade isso foi um pleonasmo. Eles confundiram o Timelick, era só um espasmo. Meu pai, eu vou falar pra você qual que é a fita. É 4 rima, meu mano, ele falou que se entrega por inteiro. Ele que falou que é 4-2-2-2. Isso é verdade, agora eu vou ser verdadeiro. Agora eu volto pra você porque eu vou te matar. A diferença entre eu e você, você se entrega por inteiro, veio pra se entregar. Já o Basque veio pra não se render.
Veio pra não se render, mas tá suave que eu trago informação. Se pra plateia você quer dar um prazer, eu vim te fuder, rimar informação. Mas pra mim tá tudo bem, o seu cuzão. Eu posso perder o tempo do beat no vagão. O que importa mesmo é não dar prazer, é eu rimar pra valer, ele sente satisfação. Cê entendeu como é que é? Pra mim cê sabe que as ideias arde. Atacando quem não pode responder, provoquei um grande covarde. Eu não tô atacando o cara que não pode responder. Eu só fui atrás do meu direito, porque ele não sabia e eu tive que dizer. Mano, ele só fala de fuder, de orgasmo, essas fitas. Quando esse cara que tá fazendo free falou tanto de sexo e tanto de fuder, que cê virou um fudente, só faz um mimimi. Não é cuzão, nem é papo de fuder, tipo pau e xota. É que eu sou rimador, ou pau com pau, ou xota com xota. É que eu faço isso aqui, fazer é por amor. Transa, não é por amor, fazer amor não vira transa. Por isso que eu vou te explicar, igual o Liu Kim, cê vai voltar, porque tá com um papinho de pelanza. A construção da rima foi da hora, só faltou a punch no final. Mas tá suave, mano, aprender a fazer esse style é com a prática. Mas hoje cê vai ter a prática tomando logo um pau. Agora, tudo eu vou te falar, meu parça, não é pau com pau e nem xota com xota. Na verdade, eu sou músico, eu vou sempre no instrumental com tom e com nota. Tom e com nota, pode pá, então pegue a nota no seu bloco de nota, que o Eneli pra sua vida trouxe uma derrota. Você é chacota, eu sei, pode pá, sabe que eu vou assim. A construção foi boa e faltou a punch. Foi igual você, depois quer falar de mim. Não, não, eu mandei punch sim. É que você não prestou atenção nos mínimos detalhes. Eu não vou anotar no bloco de nota, aquele eu joguei fora toda vez que eu aprendi a fazer freestyle. Eu vou te falar um bagulho, qualquer fita, meu parça, você é meu amigo. Mas você virou tanto fudente de mimimi, falou tanto de fuder que você acabou fudido. Eu acabei fudido no seu ponto de vista, que é meu inimigo. Mas eu sei que eu saí vitorioso, porque eu também aqui tenho amigo. Então pega tudo que eu tenho dito, não sai fudido, esse é o veredito. Aprendi a rimar e guardei meu bloco de nota, porque quando eu tô rimando, ele sozinho tá escrito. Uou! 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 Aê, família! Faz muito barulho pra esse terceiro round. Uou! Dá pra ser melhor, faz muito barulho pra esse terceiro round. Parabéns aos MCs, parabéns à plateia que deu atenção até aqui. Sete pra um só aí, com aquela vontade, sem mais delongas. Barulho só pra quem gostou das rimas do Basque. Ok, barulho pra quem gostou das rimas do Dopré. Só pra afirmar, Basque. Dopré. Família, todo mundo vota aí porque não pode empatar não, tá ligado? Da votação. Não, pra quem gostou das rimas do Basque. Basque é minha esquerda, levanta a mão quem gostou das rimas do Basque. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56,